Olá amigos, sejam muitíssimo bem-vindos a mais um capítulo da novela da vida real. Eu sou a Sofia e nós moramos na Cordilheira dos Andes da Venezuela. Num lugar ermo, no sítio Águas Calientes, cercado de selva, de cachoeiras, de águas termais. Um lugar que parece uma isla, né? Porque tem cachoeiras por um lado de águas frias e do outro lado cachoeiras de águas quentes. Um lugar muito gostoso e hoje a gente decidiu encender a fogueira e compartilhar com vocês estes momentos maravilhosos onde a gente curte em família, onde dimos muitas risadas e queremos compartilhar com vocês. Um dia maravilhoso, uma noite muito gostosa. Até pipoca hoje saiu nessa fogueira. Então não percam, estejam sempre acompanhando vídeos para vocês saber tudo o que acontece aqui no sítio Águas Calientes com a família, a vida de campo na prática. Então vamos que tem muita coisa boa e está começando aqui mais um capítulo da novela da vida real. Que delícia, pessoal! Nossa, que maravilha! Gostoso demais ficar aqui em família. Muito bom mesmo. Tá quente, tá gostoso. Muito bom ficar aqui. Primeira vez que a gente consegue encender bem a fogueira, porque a primeira vez que a gente tentou, ela não incendiou quase porque tinha muita chuva nesses dias, né? E a lenha estava um pouco molhada. Então agora ela encendeu super bem. Nossa, está aprendendo que é uma maravilha. Está saliendo bracitas para el cielo. A gente está para cá, então temos que sentar para lá. A Sofia está filmando deitada. Esse é o meu, senta ali pro lado, aqui ó. Senta aqui nesse aqui. Isso. Aí. Gostoso, né? Papá, mira este tuyo. Aqui em família, curtindo a fogueira. Tá? Uma delícia. É a primeira vez realmente que a fogueira prende, porque a gente está 2 dias sem chuva, então a lenha ficou seca. Então a fogueira prendeu de verdade. A gente vai usar o material orgânico dela, a cinza depois, para as plantas que tem aqui. E é bom que a primeira prendida faz com que já fique estável o fogo nas outras prendidas, porque vai ter um pouco ainda de cinza e o piso não vai ter aquele frio, né, da terra. Sim. Já vai ter um certo calor. Isso é muito legal. Olha que delícia que tá essa fogueira. E eu tô aqui atendendo o vídeo, tô aqui conversando com você e atendendo o vídeo das 20 horas. Quem que já entrou aí no chat? Aqui a gente tem a amiga Rosa que está entrando. E como a gente está sem a internet agora, eu vou ter que me aproximar mais lá porque não está... Ah, pessoal, faz acho que 2 dias já que não tem a internet de fibra óptica, né? Então a outra a satelital. E ela não fica longe de casa, ela não chega quase longe de casa. Então para atender o vídeo tem que ser lá perto mesmo. Mas eu fiquei à tarde com essa vontade de encender aqui a fogata. Nem falei para o Ale que ia aprender, que ia encender. Eu vim aqui, encendi e chegamos todos aqui em família para encender a fogata e curtir um pouco, né? Olha, tá queimando já os pelos da perna. Por isso eu me sentei longe. Tá mais longe um pouquinho. Aquelas luzes lá em cima, depois tu mostra, amor. São algumas casinhas onde passa uma estrada. Mas isso é bem longe, aquela estrada que vai para Pinhango. Daqui até lá caminhando são umas 3 horas de caminhada, mais ou menos. Isso mesmo.
A fogueira fica aqui do lado da casa, olha só que lá dá para ver as luzes da casa, as janelas, já finalzinho de tarde, começando a noite já, e nos curtindo aqui a fogueira, nossa, uma delícia. Primeira vez que a gente consegue encender bem, né? E estamos curtindo muito, nossa, uma maravilha. Curtindo esse fogo, olhando essas montanhas, nossa, tudo de bom. A fogueira tem pedras do lado, né? Tem um círculo de pedras e como a 2 metros das pedras tem os bancos, né, de madeira que a gente fez, do pineiro que tinha aqui. A gente fez uns bancos e ficou muito bom. Uma delícia, pessoal, ficar aqui, tá quentinho, tá gostoso. Uma maravilha. Saindo muita faísca desse fogo maravilhoso, a gente curtindo demais e chegou a noite, pessoal. Chegou a noite e estamos curtindo aqui, tá? O clima está bom, não está muito frio, porque o dia foi muito quente, né? Então a noite não está fria, graças a Deus, então dá para ficar aqui, dá para curtir, conversar, falar em família, dar risada e compartilhar com vocês cada momento. Esse fogo está maravilhoso. Aproveitando esse fogo, eu vou contar uma história para vocês. Quando eu pela primeira vez fiquei assim, acampando, né, num acampamento, foi quando eu estava estudando na secundária, né, lá no povoado de Pinhango. Todos meus companheiros e o professor, né, nosso professor guia, fomos fazer um passeio lá na cruz. Vocês lembram quando nós vamos de moto, que tem um lugar, a estrada mais alta, onde a gente chega no mais alto, lá tem uma cruz. Bom, a gente caminha, deixa a estrada e caminha, chega a uma lagoa, e lá nós fizemos um acampamento, ficamos a noite, 2 noites lá, a gente fez fogo assim, nossa, contamos histórias, falamos das nossas vidas, foi um momento maravilhoso, nos conhecimos muito bem, ficamos contando histórias, a gente se divertiu muito. Então agora olhando esse fogo, eu lembro, né, desses momentos com meus companheiros, nossa, momentos incríveis que a gente não esquece nunca. Agora vamos lá para casa, fazer a janta, né? Ver como que estão as coisas lá. E depois talvez a gente volta aqui para curtir mais. Então vamos que vamos. ¿Dónde está? Aí a nossa casa, a varanda da nossa casa humilde, mas cheia de muito amor. Aí eu fui filmar os patos, mas não dava para ver bem. O Sebastián fica brincando, se divertindo a todo momento. Eles não param, pessoal. Eles quando deitam é a dormir, porque eles se divertem muito. Oiê! Como sempre, Sebastián se divertindo. E ainda tem fogo, pessoal. Olha só como está essa fogueira. Está maravilhosa. E lá aquela luz que conseguimos ver lá. Lá é a casa da minha avó. Lá fica a casinha da minha avó. Nossa, esse fogo tá lindo. Os patinhos aí no lago, agora deu para ver, né? Esse é o lugar onde eles ficam à noite. As 2 patas com seus patinhos e os 2 patos também. Eles dormem aí. Nossa casa de madeira linda, que eu amo muito. O fogo que ainda não para. O fogo continua. Saindo faísca. Maravilhoso. E os patos aí no lago, tomando banho. Essa é a casa deles, né? O lugar que eles mais gostam de ficar.
Então eles ficam, das 24 horas, eles devem ficar umas 20 horas no lago e o resto do tempo eles ficam caminhando, pastando, mas a maioria do tempo eles ficam aí no lago. Nós somos apaixonados por esses patos, eles são muito lindos, eles roubam a atenção da gente, nós gostamos muito. Quando as pessoas chegam aqui também ficam olhando os patos, né? Porque eles realmente são lindos. ¿Qué? Assar essa brasa no papa, No, no tiene batata. qualquer coisa, até cotufa. Olha só o braseiro. Hacemos unas pipocas ahí. Aham, pode trazer. Gente, que braseiro gostoso, que fogo gostoso, que momento gostoso. Vendo a Via Láctea, o céu estrelado, e agora a Sofia decidiu fazer pipoca aí nesse braseiro. O que não falta é brasa, aqui até pra assar uma carninha. Não, não tem, né? Olha só, dando ajeitozinho na panela. Vou fazer pipoca na brasa que a gente fez da fogueira. Tava maravilhoso, a gente curtiu muito essa fogueira. Muito mesmo, uma delícia. E olha só, gente, a brasa me lembra aqueles fogos de chão lá do Rio Grande, tchê. Aquelas coisas que é fogo de chão e o vinho. Quem aqui lembra do vinho lá do Rio Grande do Sul chamava Frei Damião. Frei Damião. Eu lembro que a gente saía quando era gurizada e comprava junto um garrafão. É, amigos do Brasil e do mundo, no sul do Brasil toma vinho de garrafão. Garrafão de 5, 6 litros, não sei, de 10 litros. Me ajude aí para saber quantos litros vai num garrafão de vinho e se lembra daquele vinho Frei Damião. Claro que depois a gente já melhorava de vinho, comprava uns vinhos melhor, mas sempre em garrafão. Sempre em garrafão. E aí, amor, tá curtindo aí o foguinho? Sim. Olha pra cá um pouquinho. Un tiempo aquí antes, né, quando estava tudo Alto. alto e agora fuimos lá, Agora no já Brasil. voltamos nas brasas, mas ainda está quente. E tu, Sebastião, tá curtindo? Sim, Tá curtindo? E a Alexia dormindo lá. sim. Daqui a pouco tem que ir lá ver como ela tá, mas se ouve ela daqui, estamos... Ó, gente, estamos do lado de casa, ó. A casa é aqui, ó. Ali tá o lago, ali tá a casa. E aqui tá a mata. Pipocas já. As pipocas já estão estralando também, o calorão aqui, isso tá me queimando os pelos do pé e da mão. E a mim, cachete. Então vai mais pra trás, meu filho. Allá, mire, por aqui la já não chega tanta. Isso, vai lá. E agora, essa foi, na verdade, foi o primeiro fogo, né, da fogueira grande. É o primeiro, né, porque... Que aquele primeirinho não conseguimos acender muito, porque tinha muita umidade. E agora já... Tu vai ali dar uma olhada rápida como tá a tua irmanita, filho, e já pega a lanterna. E já traz a lanterna aqui pra nós, tá bom? Lá vai o filhão. Bom do filhão é que diz pra ele, vai lá e olha lá. Lá vai ele. Olha a rapidez, olha só. Vai devagar. E aí, amor? Foram as crianças, a gente tá no momento romance. Vem, senta aqui mais perto. Senta aqui mais perto, pequenita. Senta aqui. Claro, do meu lado sempre vai ser quente. Isso que apareceu bem no teto do vídeo de vocês não foi um OVNI, um fantasma, nada disso. Foi meu dedão, gente. Que terrível. Ela ri só Eu porque... prestando atenção a ver o que é. Ó, então, continua. Vamos botar profissional para filmar. Ah, mas acho que já tenho que ver as pipocas. Olhar as pipocas, porque senão elas Rápido, queimam. né?
Muito rápido, tá muito quente. Tu trouxe um pano para pegar elas? Sim. Deixa eu te filmar então para te ver a pipoca. Mr. Pan. Fazendo pipoquinha, um dia a gente vem, ó o dedo de novo. Um dia a gente vem e vai assar uma carne aqui, gente. Um dia a gente vem e assa uma carninha aqui. Coloquei el trapo que traía. Vamos ver aqui. Aqui tem as coisas pra, né? Eu acho que tu não trouxe, minha mãe. Sim, eu não traje. Aqui está bem. Aí tá? Então vai lá. Como tá? Ainda falta um pouquinho? Pipoquinha na beira da fogueira, me lembrou São João. Amor, temos que comprar vinho. Assim que der, ter uns 2 litrinhos de vinho aqui, exclusivo para tomar na beira da fogueira, né? Sim. Com a criançada aqui, olha, tem mais de 12 bancos, a gente precisa ter mais filho, né, mãe? Não. Já vamos chegar, já vamos ocupar Agora por 6. 5 anos não tem, ela botou essa coisa aí no braço, por 5 anos não tem filho. Ai, Está ai, super ai, ai, bien, ai. não está molestando em nada. Nada, né? Acho que já, porque senão já vão queimar. Tira elas, já não tá mais estralando. Põe em cima da pedra, se quer? Ou não? Isso aí, olha só. E chegando, Sebastián. Olha, já estavam queimando. Já estavam quase queimando. Oi, Sebastião, chegando aí, meu filho? Sim. Olha só. A dança da fumaça. Nem queimou no fundo tanto, sabe? Mas é fumacinha mesmo, porque tá muito quente. Olha que delícia a pipoca. Eita, coisa boa. E a Alex tá dormindo. Ajá. Dormindo forte. Pode desligar a lanterna, meu filho. Então, me podem comer as pipocas. Desliga ela. Isso. E aí tá a pipoca. Toma, minha amor. Já vai que eu vou seguir sacando aqui. Ah, vai seguir tirando as pipocas, tá? Comendo pipocas aqui do lado da fogueira. Queimaram um pouquinho as pipocas no fundo, mas Pouquinha coisa. E, pouquinha ó, coisa, esse tá? fogo vai durar a noite toda. Sim. Meu amor, vai ali, por favor, ali no shopping center, na esquina ali da casa, ali da Avenida Ipiranga com a São João, e compra uns 3 litros de vinho ali. Eu gosto do Rioja. Rioja Criança. Um vinho espanhol que é delicioso. Por favor, me traga esse que é o vinho que eu quero tomar agora. Um Rioja Criança. Adoro. Tomei no caminho de Santiago e me apaixonei por ele. Não pode ele comprar, meu amor? Não. Não? Não, acho que esta hora já Quer pedir fecharam. pizza pro teleentrega? Já fecharam, já muito tarde. Liga 0800 Infinito. Infinito. Como estão as pipocas, filho? Perfectas. Perfeitas. Tem um gosto como de pipoca, né? Ai. E olha minha moda de bota e bermuda. Uns dias quentes, né, amor? Fala da temperatura. Sim, está quente. 24 graus, dia quente mesmo. Ah. À noite, claro, a gente tá com 19, 20 graus. Mas tá quente, olha, não tá frio nenhum. Sim, A roupa seca rápido, né? seca muito rápido. Ah, lo que yo, aquele lençol que eu coloco nas comidas para tampar, né, as comidas, eu pendurei ele nisso do meio-dia e quando fui pendurar as outras roupas já estava bem sequinho. Tá com os cortes de luz, que tá com problema de energia elétrica, agora é a nível nacional na Venezuela. E todo dia corta 3, 4 horas de luz. Mas a gente tem internet normal, porque tem bastante sol e o painel solar funcionando forte, né, mãe? Sim, e a parte da energia elétrica já faz 2 dias, né, que a gente está sem internet rápida, mas a outra internet, graças a Deus, sempre funciona. Sem energia elétrica a gente coloca no painel solar e funciona. Mas a outra internet, a fibra óptica, ela não funciona, via rádio ela não funciona A gente assim. tem um sonho de consumo que é Starlink. A internet essa do Elon Musk, essa internet aqui custa como $1.000 para ter antena, né? E aí $70 por mês.
a gente quer ela. Alô, Elon Musk! Alô, Starlink! Pode patrocinar aqui. Quem quer patrocinar a Vida de Campo na Prática com uma internet Starlink, a gente aceita muito. Né, seu João? A gente quer mais painel solar também, quer um gerador eólico e quer um gerador a água. O nosso sonho é rapidamente, em 1 ou 2 anos, depende de vocês, deixar rolar o playlist, indicar bastante o canal, é a gente ter autossuficiência energética. A gente vai ter energia da água, com uma roda da água, energia solar e energia eólica. Nada sabe o que vem por aí nesse mundo, gente. A média são 2 graus e nos próximos 3, 4 anos que vão aumentar a nível mundial. Isso é muito forte. Esses vendavais que estão acontecendo no Rio Grande do Sul, esses ciclones que nunca aconteceram com tanta força, são frutos do descaso do homem com a natureza. São frutos do desmatamento e de tudo que a gente faz, principalmente os países mais industrializados, que jogam o monóxido de carbono no ar, aumenta a temperatura da Terra, e isso vai ser um fator muito grave para quem mora no litoral, para quem mora perto do mar, para quem mora perto de rios, e a gente está num lugar teoricamente mais protegido. Mas tenham cuidado, a gente quer que vocês tenham muito cuidado e também no que possam, dê a mão para esse povo do Rio Grande do Sul que está sofrendo mesmo. É uma região que eu me criei ali, eu ia pescar muito com meu pai, acampar. Meu pai gostava muito de acampar, fim de semana era isso aqui. A gente acampava em Bom Retiro do Sul, é no Alto do Taquari, perto de Lajeado e perto de Estrela, onde foi bastante atingido também. Então a gente está rezando para que não aconteça mais, mas a gente tem que cuidar, cada um de nós tem que se responsabilizar pelo que a gente está consumindo, pelo excesso de consumo que você está consumindo, porque o excesso, cada coisa que você consome é algo que você tira da natureza, porque tudo e absolutamente tudo vem da natureza. É isso, né, Sebastião? Sim. E tu preserva a natureza, Sebastião? Sim. Como tu preserva? Tu cuida para não jogar lixo no caminho, né? Oi. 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 Blanqueto. Ups. No posso ver nada. Pessoal, estou aqui cocinando a comida dos porcos. Já é a última panela que eu estou cocinando. Já tenho sonho, né? E agora já vamos dormir, vamos descansar. Quero mandar um beijo grande para vocês e falar que não esqueçam de dar like, compartilhar os vídeos, assistir a publicidade, estar sempre conosco acompanhando os vídeos, deixar rolar o playlist. E também, se vocês puderem, assistam os vídeos antigos para ver como a gente começou o canal, como foi o começo, né? Quando estavam as crianças, o Jordani e a Georgia com o Sebastião. A Alexia estava na barriga porque eu estava grávida quando começamos o canal. Então tem muitos vídeos muito bons, antigos, né? Que tem pessoas que ainda não assistiram, né? Os que estão chegando. E bom, tem alguns que não assistiram a alguns vídeos. Então vai lá, assistam os vídeos antigos, que é muito bom. Deixem rolar a publicidade, que é muito importante. E estén sempre conosco, com a família Vida de Campo na Prática, que ama muito a cada um de vocês. E somos muito agradecidos com cada um de vocês por estar sempre conosco, acompanhando nossos vídeos, pelo carinho que tem pela nossa família, pela família Vida de Campo na Prática. Então, beijo no coração de vocês, boa noite, tudo de bom, sejam felizes, amem mais, estén sempre de bem com a vida, que é o melhor que tem, aproveitem cada momento. Um beijo, boa noite, bom descanso e nos vemos amanhã no próximo vídeo.